cheino meu casevelas me chamam de patife já vem fazendo este é arranco toda subscreve certeiro igual I will be back <laughs> E aí galera beleza quem tá falando para ti? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, antes de começar o vídeo, vocês já viram que eu estou jogando GTA V com o Exterminador do Futuro. Eu queria pedir desculpas pela minha voz, galera. Sim, por essa voz de traveco que estou no momento, hein, jovens. Isso aí é por culpa de uma amidalite gostosinha, né? Que eu estou hoje aí nesse, nesse sábado, nesse domingo. Aliás, hoje é domingo, né? Neste domingo gostoso, é, eu tô meio zoado da garganta, tô meio zoado. Tô, tô meio zoado, né, jovens? Mas eu vi esse mod muito irado de exterminador do futuro velho. Seria como até o caminhar dele é irado, né, mano? <laughs> Bom, essa skin aqui não modificou nenhum personagem do jogo, tá? Então não modificou o Michael, nem o Trevor, nem o Trevor, nem o Franklin. Deixa eu só usar o meu nativo aqui para pegar uma arma legal. Vamos ver. Get all weapon, ok. Todas as armas estão prontas. E agora sim eu estou o exterminador do futuro. <laughs> tá, pessoal. Então, uh, pra fazer esse skin funcionar, além de ter que baixar o skin, eu tive que baixar também o, o, Native, Tra o Native Trainer, né? Que é esse negocinho aqui que você consegue alterar a skin do seu personagem. Uh, alterou a aparência de um motoqueiro, do motoqueiro básico aqui do jogo. Do, do, aliás, do motoqueiro de esporte, né? Então seria uh, o cara que passa com moto esportiva. E, cara, estamos jogando com o exterminador do futuro, velho. Pois é. Os mods estão chegando nesse nível, pessoal. As modificações de textura vocês já devem ter visto aí mais pelo YouTube, já são reais, certo? E a gente já tem as primeiras experiências muito divertidas. Essa aqui foi a primeira, eu achei muito boa, cara. Principalmente por causa dos detalhes da skin, né? São são detalhes muito bons mesmo, assim. Olha, olha, olha a falha na cabeça. Que da hora. Mano, é muito foda, né? Olha só, cada, cada detalhinho, o olho, olha o olho, mano. O cara pensou num olho vermelhinho. Olha que louco o olho de Android, cara. Que foda, né? Tem também a parte da skin da roupa, né? E tal, usa a roupa toda rasgada e toda sangrenta, e mecanismos, e não sei o que. E, mano, o bagulho ficou irado, já. Deixa eu matar uns policiais aqui, ó. Porque eu sou o exterminador do futuro, já. Bom, essa, essa, essa câmera aqui não, né? Essa arma não. Eu... Eita, cuzão, pera aí. Cadê a minigun? Eu quero a minigun, minigun, a minigun não, é aqui. Bom, vamos colocar essa aqui, que essa arma aqui, ó, essa arma aqui é bem exterminador do futuro também, né? <laughs> Olha só. Caralho, pra fazer machine, mas essa porra é muito louca. E, cara, é um skin irado, né? Você pode até colocar depois invencível e tal. Se você quiser deixar ainda mais, né? Deixa eu, deixa eu colocar aqui o Native. Opa, F4 que eu aperto. E aí eu posso colocar ele aqui para ficar invencível. Pera aí. Uh, invencível, ok. Tá ligado? Agora eu não morro mais. Agora, jovens, o bagulho fica louco, velho. Porque é o exterminador de fogo. tem que dar devagarzinho, né? Assim, porra, mas ele anda muito rápido, mano. Tinha que ser a minigun, caralho. Eu esqueci onde é que fica a minigun nessa porra. A minigun fica aqui, eu não lembro. Pera aí, é o Tab aqui. Deixa eu... Eita, cuzão. Tem até o um canhão elétrico aqui, ó. Uh, bom, vamos de canhão elétrico então, vai. Porque ele é louco também. I will be back. Opa, eu não tô com munição infinita, caralho. Olha, mano. Os caras podem Quanto mais sangue também eles fizerem eu vazar aqui, vai ficar mais legal, né, mano? Olha, eu sou o exterminador do futuro, rapaz. Travessei vindo do futuro direto para explodir todos vocês. <laughs> bom, pessoal. Aquele negócio... Uh, eu só queria realmente fazer o mod case aí pra vocês, o show, o, o, o mod, acho que é assim que chama, né, mod case, quando você quer apenas mostrar o mod, uh, até a luva, né, aparece aqui, olha, olha que da hora, mano. Então, eu só queria realmente mostrar esse mod para vocês aí, uh, dizer que eu realmente tô conseguindo agora modificar bem o meu GTA, não tá bugando, né, os mods estão realmente evoluindo, eu acho bom eu sempre trazer algumas coisas, eu não me apresso muito para não trazer bagulho bosta, tá, nossa, mano, pera, isso aqui merece, pera aí, ó. Então, I will be back, né, a gente vai andando aqui, olha só. <laughs> Olha só, isso aqui já deu uma diversão já. Deixa eu abrir o. O editor aqui, a gente vai brincar no editor um pouquinho. Uh, então, assim, eu vou direto trazendo algumas coisas. Eu não tô trazendo com pressa pra não trazer mod mal feito. É só realmente quando eu sinto que o mod é bacana. Uh, e a partir do momento também que eu acho. Deixa eu colocar uma câmera mais legal aqui. Eu gosto de colocar sempre a câmera livre e editar ela e jogar ela tipo, meio que de assim, tá ligado? Opa, opa, não. Câmera livre eu quero. Eu quero editar e eu quero poder girar ela. Gira a... Aí, beleza, tô girando a câmera. Ok, a gente deixa mais ou menos aqui, olha que louco, olha mano, agora dá pra ver os detalhes, olha o olhinho, caraca, muito foda né viado, eita cuzão Agora é só deixar a câmera mais ou menos aqui, um, aí fecha aqui a câmera, ok, ela vai olhar para o jogador, e caralho, e vai acompanhar o jogador Não, não precisa olhar para ele não, pode só acompanhar só, eu já fiz cagada de novo né, um gênio Como é que tira o zoom? Z, aí vai ficar mais legal ainda se ela tiver é, assim né Ó, oh, que da hora, lequei! Então, pessoal, como eu falei, eu tô trazendo aí alguns mods, é só o showcase do mod, né? Eu acho que a partir do momento que você junta e tal, dá pra fazer algumas coisas bem interessantes. Uh, mas, olha só. A gente já preparou ali, ó. Oi, aí armou. Calma aí, aqui eu quero mudar de câmera agora. Como é que muda de câmera? Só pra ficar mais legal. Adiciono um marcador aqui, beleza. Aí aqui vai ser a segunda câmera. Deixa eu voltar. Opa, não é aqui não. É Enter, né? Aí a gente vai em câmera. Aqui é a segunda câmera. Uh, aí o modo blend, tem que ter um modo blend, né? Só que aí ela, essa câmera agora ela vem pra cá, assim, ó. Beleza, acho que foi, né? Eu não lembro, eu não sei mexer muito bem com esse editor ainda, não. Uh, ok, volta. Aí a gente dá o play aqui, ó, só pra ficar desde o comecinho, pra ficar bonito, hein? Pra ficar bonito no vídeo. Chegou ali, caminhou, levou uns tiros, estamos imortais. Olhamos, a câmera girou e ficou errada. <laughs> mas tudo bem, pessoal. Deu pra vocês entenderem mais ou menos o que, que eu queria fazer aqui, né? E uh, eu espero que tenham gostado desse vídeo. Se vocês quiserem conhecer alguns mods ou tiver algum que vocês virem e falaram, caralho, testar esse mod me avisem. Tem que tomar cuidado, tem alguns mods que estão com vírus. Mas normalmente se tem, eu aviso, tá? Eu falo, oh, não vou trazer um mod tal porque ele tem vírus. Uh, mas eu espero que tenham gostado. Eu gostei pra caralho. Eu acho que, mano, eu acho que no nível de, de mods que a gente já tava, né, antigamente, cara, a evolução tá sendo muito rápida e tá saindo realmente coisa muito boa. Tipo isso aqui, mas é que eu não sei mexer nessa porra, tá ligado? Mas, mano, olha que da hora, velho. Oh, é muito da hora, né, mano? Enfim, pessoal, é isso aí. Muito obrigado por terem assistido mais esse vídeo. Eu espero vocês na próxima. Conto com a sugestão de vocês. E mais uma vez, desculpem pela voz de travesti, mas é culpa da minha amiga Litch. Galera, um beijo na bunda de todos vocês. Não esqueçam o seu like. Até a próxima. E valeu!